Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do canal Economicamente. Hoje eu respondo a seguinte pergunta: o que é day trade? Acompanhe com a gente. Esse vídeo é sugestão dos nossos queridos editores desse canal, Raoni e Zerati, então é para vocês, meus queridos. Provavelmente vocês já devem ter ouvido a expressão day trade, mas afinal, o que é isso? Houve um tempo em que as únicas pessoas que operavam efetivamente no mercado de ações estavam ligadas diretamente a instituições financeiras, grandes bancos ou corretoras. No entanto, com o advento da internet, isso ficou para trás. E qualquer investidor tem à sua disposição uma corretora online e pode operar no mercado de ações. Por isso, ficou muito comum a discussão e apresentação de algumas operações, dentre elas o day trade. Só para você ter uma ideia de como nós estamos falando de um aumento expressivo deste mercado, os dados da B3 mostram que em 2014 nós tínhamos cerca de 600 investidores que operavam com mini contrato de dólar. Esse número saltou para mais de 15 mil ao final de 2018. Mas o day trade, ele tem uma característica. Ele é uma operação de compra e venda, ou vice-versa, de um ativo no mesmo dia. Portanto, o day trade equivale a operações de curtíssimo prazo, onde a abertura e o fechamento da posição acontece na mesma sessão, ou seja, no mesmo pregão, objetivando extrair o maior lucro possível. Nessa linha, pessoal, as operações de day trade equivalem àquelas que são feitas dentro de um mesmo pregão, onde os day traders realizam operações de compra e venda de ativos, aproveitando-se das oscilações desses ativos dentro de um dia. Em alguns casos, é uma operação que acontece até mesmo em algumas horas ou até mesmo em alguns minutos. Vamos imaginar a seguinte situação para você entender definitivamente a operação de day trade. Imagine que no dia 28 de agosto de 2019, você comprou uma ação da Uzi Minas, Uzin 5, às 10 horas por 7,05. Por outro lado, às 15 horas deste mesmo dia, você vendeu esta ação da Uzi Minas por 7,65. Nesse exemplo, eu apresentei uma operação de day trade onde nós tivemos um lucro de 60 centavos por ação. Na prática, a operação de day trade pode acontecer em qualquer mercado. No entanto, ela é muito mais comum no mercado de câmbio, o que nós chamamos de forex, ou no mercado de ações. Você já deve ter percebido que uma característica substancial para que exista a operação de day trade é que a ação ou o ativo que está sendo negociado, tradeado, tem uma característica substancial, que é oscilação, volatilidade, variabilidade, ou seja, eu preciso de um ativo que ao longo do dia ele apresente uma intensa oscilação, pois é esta oscilação que garante a oportunidade da realização do day trade com lucro. O que é importante perceber é que nos mercados onde nós operamos em day trade, eles precisam ter duas características. A primeira eu já comentei, é trabalhar com ativos ou mercados que tenham intensa oscilação. E a segunda característica é mercados que tenham liquidez. Liquidez, pessoal, eu digo porque isso nos dá a opção de mudar de posição sem alterar o valor das ações, por exemplo. Os métodos de negociação no curto prazo são totalmente diferentes dos métodos utilizados para uma análise de investimento no longo prazo. Por isso que uma operação de day trade é caracterizada como uma operação especulativa. E apesar de especulativas, as operações de day trading utilizam ferramentas e técnicas
para capitalizar as ineficiências do mercado no curto prazo. Dentre as estratégias e técnicas, nós podemos apresentar diversas delas e fazer um curso ou vídeos discutindo cada uma delas, seja scalping, médias móveis, tape reading, enfim, nós podemos falar desde alavancagem, padrões de candle, há uma infinidade de técnicas aqui empregado. O day trade, em síntese, é uma operação utilizada para capitalizar pequenos movimentos de ativos altamente líquidos num único dia. Fica evidente, pessoal, que o day trade não é para todos e envolve uma gama de riscos significativos. Além disso, exige uma compreensão profunda de como os mercados funcionam e como lucrar no curto prazo. Há uma estatística que diz que o índice de mortalidade do trader é alto. De 10 que começam, 7 deixam o mercado em apenas um ano. O principal motivo deles deixarem o mercado é por não controlarem o emocional quando estão perdendo. Uma dupla de pesquisadores da Fundação Getúlio Vargas, utilizando dados fornecidos pela CVM, concluiu que é quase impossível para um investidor viver de day trade. A verdade, de acordo com este estudo, é que poucas pessoas conseguem lucrar com operações de day trade. E pior, quanto mais tempo ficam, pioram o seu resultado. Na prática, os grandes resultados não vêm de uma operação de day trade. Por outro lado, vem justamente na identificação de uma tendência e de você se posicionar em relação ao mercado e conseguir aguentar uma posição por um bom período de tempo. Apesar deste cenário, muitas consultorias e até mesmo corretoras têm feito uma série de propagandas a favor da operação de day trade, como se fosse um enriquecimento milagroso de um dia para o outro. Portanto, o objetivo final deste vídeo foi dizer o seguinte: a operação de day trade é arriscada, é desafiadora, requer conhecimento, mas é perfeitamente possível. Isso aí, pessoal. Valeu. Se você curtiu o nosso vídeo, acompanhe o nosso canal ou o nosso podcast. Valeu!